heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I've loved you for a thousand years. I love you for a thousand. O amor busca o melhor do outro. O amor não sublinha com marca-texto o que precisa ser mudado no outro. Mas o amor ama o outro como ele é. Então agora está tudo bem. Mas chegarão os tempos das cobranças. Que vocês consigam ver um do outro, o melhor que o outro tem. Enxergar as virtudes, as coisas boas. E ajudar nas fraquezas. Amém? Então eu quero que vocês olhem um para o outro, com alegria, com graça. E eu quero que vocês lembrem desse momento. Este é o momento que vocês decidiram estar no altar de Deus pedindo a bênção. Quando as crises chegarem, eu quero que a Carol lembre assim do de você. E eu quero também que o de você lembre assim da Carol. Porque eu soube que ele foi o seu primeiro namorado. E agora vocês estão juntos de novo na bênção de Deus. E vocês ficarão juntos até o final. Lembre desse momento. Pode voltar, olha para mim. Agora é o momento das alianças. E nesse momento, onde está a minha fotógrafa? O momento das alianças é um momento muito importante. Jesus, ele morreu para restabelecer. Ele morreu para restabelecer a comunhão com Deus, que nós havíamos perdido. Então veja, unidade para Deus é coisa muito séria. A única coisa que pode separar um homem de Deus, a Bíblia diz que é o pecado. Jesus Cristo veio e morreu para unir o homem de novo com Deus. A unidade é coisa séria para Deus. A unidade nossa com Deus custou o sacrifício do seu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, naquela cruz. A unidade custa caro. Vocês não conseguirão permanecer unidos sem Deus e sem renúncia e sem humildade. A unidade exige humildade. A humildade é eu reconhecer que quando eu erro, eu preciso pedir perdão. Porque muitas pessoas não pedem perdão, consertam as coisas dando presentes, mudando o comportamento, dando a entender que aquilo que ela fez não foi bom. Não pode ser assim. Se errou, tem que pedir perdão. Porque quando fazemos isso, restauramos o relacionamento. Nós não podemos construir nada em cima de entulhos. Nós limpamos primeiro, construímos depois. Que os alicerces de vocês estejam em Cristo Jesus. E que não haja entulhos na vida de vocês, mas que seja sempre limpa, com o perdão, com a humildade, com a fidelidade, com a lealdade que Deus espera de nós. O texto que eu separei para as alianças está em Cantares, capítulo 8, de 5 a 7, que diz assim: quem é esta que vem subindo do deserto de braço dado com o seu querido?
grave o meu nome no seu anel, que está no seu dito. O amor é tão poderoso como a morte. A paixão é tão forte como a sepultura. O amor e a paixão explodem em chamas e queimam como um fogo furioso. Está na Bíblia. Nenhuma quantidade de água pode apagar o amor. Nenhum rio pode afogá-lo. Se alguém quisesse comprar o amor e por ele oferecesse as suas riquezas, receberia somente o desprezo. O amor é Deus. Ninguém pode apagar Deus. Ninguém pode comprar Deus. E Deus, que é amor, está em vocês e abençoando este casamento, esta aliança. Amém? Eu quero que você... coloque a aliança no dedo dela, devagarzinho, todo mundo. E você coloca no dedo dele. Agora que vocês estão com a aliança, quero que vocês entendam a importância de uma cerimônia. Por que uma cerimônia religiosa é importante? Porque nenhum homem pode apresentar a mulher como esposa no dia seguinte se não passou pela cerimônia do casamento. Ele pode dizer que é companheiro, pode dizer que mora junto, pode dizer que já tem direito adquirido, união estável, pode dizer tudo, mas não pode dizer que é esposa. A cerimônia traz um desfecho espiritual, emocional, social, fecha um ciclo e inicia outro. Então, quando vocês decidem passar pela cerimônia e pedir a bênção de Deus, vocês estão iniciando um novo ciclo na vida de vocês com a bênção de Deus. E a partir de hoje, você pode apresentá-la como sua esposa, sim, e com a bênção de Deus, porque ela é. Agora, o casal que se junta, ele pode apresentar ela, você pergunta para ele, quando você casou? Ele fala, não, a gente está morando junto, não foi isso que eu perguntei. Onde é que você casou? Não, veja bem, se a gente separar os direitos, aí estão... não foi isso que eu perguntei. Quando casou? Não sabe, não tem dia. Vocês têm um dia, vocês têm uma hora, vocês têm um lugar, tem uma igreja, tem um celebrante, Deus está aqui e vocês estão sendo abençoados. Então, isso é importante. Que bom que todos os casais tomassem essa decisão. Queria que você olhasse para ela, por favor, e repita o que eu vou te dizer. Eu prometo diante de Deus, e destas testemunhas, receber a Carla como minha legítima esposa, para viver com ela, no santo estado do matrimônio, como foi ordenado por Deus. Prometo amá-la, honrá-la, consolá-la, protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade. E eu serei fiel a ela. Enquanto eu viver. Cara, eu prometo. Diante de Deus. E destas testemunhas. Receber. O divórcio. Como meu legítimo esposo. Para viver com ele. No estado do matrimônio. Conforme o que foi ordenado por Deus. Eu prometo. Honrá-lo, consolá-lo, protegê-lo na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade. E eu serei fiel a ele enquanto eu viver. Amém. Eu vou pedir que os seus pais venham e que o casal de testemunhas que são também os padrinhos, né? Vem, a sua amiga de infância. É.
Também você estava esperando a sua. Na sombra do Altíssimo, zone potente, onde o maligno não pode te tocar. Nós concordamos aqui, como família, que vocês estão abençoados. Nem a vida, nem a morte, nem os anjos, nem os demônios, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade poderá separar vocês do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Nós abençoamos vocês e abençoados vocês são. Amém. Pode dar um abraço. Parabéns. Parabéns para o pai. Obrigada. Amém. Parabéns para os pais também, né? Feliz para vocês. Pais maravilhosos. Seu Marcel, eu posso ver. Pode ser. Pode ser. Pode ser. Pode ser. Foi que vai ser a gente ver. Graças. Tira da. Tira da você. É mãe, né? Tira a foto da sua mãe. De roupa no de baixo, se sente aqui Podem voltar aos seus lugares, muito obrigado. Vou pedir que todos fiquem em pé, por favor, nós vamos encerrar orando e abençoando. Visto como chamar de divo. O Divo e a Carla consentiram ambos ingressar no estado do matrimônio e para este fim celebrar o contrato matrimonial diante de Deus e dessas testemunhas, e havendo ambos empenhado a sua fé e a palavra um ao outro que manifestaram pela entrega das alianças, eu os declaro marido e mulher, casados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Bom que você... Pode beijar a noiva, a esposa. Tiramos só uma foto com ele. Agora aqui, né? Agora casados. Ah, é.
quero ver como que no meio, como que vocês, como vocês quiserem. Não, então, pastor, não fica aqui, ó, pra pegar flor, né? Isso. Deixar a flor mais. Daí tem que tirar pra Silvana e pra Alice. Tá, então de mim, aí não aparece a flor, não tá assim pra cá. Mais pra cá. Esse. Deu? Sim. Deixa eu aproximar um pouquinho. Isso. Deixa pode dar, cortar dar o pé também. Dá o zoom. É. Onde eu dei o zoom. Linda foto. Obrigada, minha filha. Fique à vontade, tá bom?